dia 22 de novembro, enquanto me dirigia ao serviço, deparei-me com uma situação. Fizeram-me uma grande armadilha. A sociedade culpava-me por tudo. Alguns diziam: o problema da prostituição é culpa do professor. O problema da bruxaria é culpa do professor. O problema do álcool é culpa do professor. Enquanto caminhava em silêncio, a minha alma se amargurava. Cheguei até o peito do soba. Ajoelhei-me. Observei os olhares de todos e senti que todos me culpavam. Todos os problemas caíam sobre mim. Amargurei-me e lembrei-me: por que tamanha dor sobre mim? Sou apenas professor. Calei-me. O soba chamou os meus acusadores. Entrou o primeiro, a fofoca, automaticamente respondeu: culpado. Entrou a inveja, automaticamente respondeu: culpado. Entrou a intriga, automaticamente respondeu: culpada. Entrou o invejoso, automaticamente respondeu: culpada. Sozinha, recorri a alguém para me ajudar. Calei-me novamente. Não tive coragem. Levantei a minha cabeça em direção ao alto e respondi: por que me condenam? Sou apenas processão. Sobrevivo do pó do giz. Por que me condenam? Sou apenas professor. É do apagador de onde vem o meu sustento. Por que me condenam? Por que não olham para mim de forma diferente? Pergunto-vos: por que me condenam? Sou apenas professor. Vós fizeste armadilha para mim, sujando o meu nome. Aquele que antes era tido como pai e a mãe da família, agora ando envergonhada na rua. Olham para mim como se fosse ninguém. Pergunto-vos: os ministros que vêm sentado no pleito, quem formou? Professores. Pergunto-vos: os médicos que se encontram nos hospitais, quem formou? Professores. Então, por que me condenas? Por que não olhas para mim com dignidade? Pergunto-vos mais: as filhas que andam a se prostituir por aí é culpa minha? Não. Não são vossas mães que vestem as vossas filhas com minissaia? E agora culpam a mim? Pergunto-vos: não são vossos pais que dão dinheiro aos vossos filhos quando vos pedem e não conseguem colocar limite? Então por que condenam a mim? Por que condenam a mim? Pergunto-vos mais: os filhos que assaltam a casa dos vossos vizinhos são filhos de quem? Então por que condenam a mim? Se vossos pais não sabem dizer não aos vossos filhos, assim, então por que condenam a mim? O papel da educação não cabe somente ao professor. Você mãe, você pai, pode fazer alguma coisa. Por que me condenam? Por que me condenam? Por que me condenam? O dia da minha celebração é também o dia da minha acusação. Mas vocês fizeram diferente. Reservaram este dia para celebrar. Muito obrigada.